agradecemos o convite que nos foi feito para a participação e mais essa semana temática. E quando nos foi feito esse convite, nós não titubeamos. Embora a palestra pública não esteja, como falou há pouco a nossa irmã Lucimar, entre as atividades nas quais nos responsabilizamos aqui na casa, sentimos, por outro lado, muita felicidade em aceitar o convite. Principalmente em razão do tema. Porque foi uma oportunidade a mais para que a gente mergulhasse um pouco nos livros, nas obras, tivéssemos um pouquinho mais de tempo para reflexionar sobre a nossa responsabilidade nesse período tão importante que estamos vivendo. Então eu agradeço profundamente e peço um amparo, realmente, dos amigos espirituais dessa casa, que a gente tem certeza que sempre estão nos orientando, nos ajudando, a todos os trabalhadores, servidores, para que a gente consiga aí transmitir com simplicidade, principalmente, e objetividade, os conceitos que preparamos, que estudamos e que refletimos. Irmão Manuel Pérez, com certeza, já deve ter designado um espírito amigo aí para nos inspirar, para nos tranquilizar, a fim de que todos nós possamos sair daqui hoje mais beneficiados pela doutrina que abraçamos. Na segunda-feira, o assunto tratado, paisagem humana, nos despertou uma reflexão muito importante. Como a humanidade, de modo geral, tem desperdiçado, mal baratado o tempo, buscando satisfação de objetivos totalmente equivocados e acarretando, consequentemente, os desastrosos caminhos que atualmente nós temos visto por todos os lados. Terça-feira, a Mari nos apresentou o tema Procedimentos Libertadores, nos dando aí os caminhos que podem e vão mudar o panorama que visualizamos e identificamos nos dias atuais. E cabe a nós, na noite de hoje, tratarmos da nossa parte. Qual a nossa responsabilidade nesse processo? A nova era está aí, chegando. Mas qual o nosso papel? O que precisamos individualmente fazermos para nos bem conduzirmos nesse período de grandes transformações? E iniciamos, então, o nosso estudo dizendo que na criação está tudo na mais absoluta ordem. Nada obstante,
a impressão que hoje temos de que tudo está um verdadeiro descompasso com as leis de Deus. O caos instalado na sociedade, a desordem social, de graça, em todos os campos, os conflitos gerados por interesses diferentes, desde a pequena coletividade até as nações, no campo econômico, as grandes diferenças, as mazelas da miséria que ainda insiste na nossa humanidade. No campo social, no campo religioso, chegando tudo isso a culminar na própria indiferença do homem, na banalização do problema alheio. Perdidos em concepções e ilações, muitas vezes equivocadas, acerca do objetivo da vida. Tudo isso, de forma irrefletida, nos parece que o mundo perdeu a direção, o rumo, e dá a falsa sensação de que apenas uma ação direta, concreta, definitiva dos céus poderá restabelecer a ordem, a concórdia e as diretrizes. Mas tudo está na mais perfeita sintonia com as leis de Deus. O processo de transformação e de aprimoramento não ficou um único segundo estagnado. O homem marcha inexoravelmente rumo à angelitude. O que nos dias de hoje parece ser até um paradoxo, um contrassenso. Quando falamos que estamos na fronteira da nova era, olhamos, como é muito natural, com os olhos da esperança para o futuro, né? Procurando avistar um mundo melhor, sem maldades, sem doenças, sem ignorância, sem egoísmo, o que certamente virá. No entanto, não nos damos conta de que o marco divisório entre as duas eras ainda se faz muito característico do velho mundo. Estamos assim vivendo no ápice das características do velho mundo, onde a dor, os flagelos, ainda são os benditos mecanismos divinos para a nossa renovação. Não é vingança do Pai, é lição. Não é castigo, é educação. E a maneira mais séria de encontrarmos o caminho definitivo do progresso dos nossos espíritos imortais. O Pai faz a parte dele nesse processo. E quanto a nós outros? Estamos assumindo a
cota de responsabilidade nesse processo? Essa é a reflexão que a gente convida a todos nessa noite. Uma coisa é certa. Queiramos ou não, o atual estágio evolutivo que nos encontramos, somos responsáveis pelos atos que praticamos. Motivo pelo qual não nos cabe mais transferirmos culpas pelos insucessos ocorridos na existência. Quando ainda nos encontrávamos num estágio de absoluta simplicidade e ignorância, tínhamos já, desde então, os embriões de todas as nossas virtudes. Nas primeiras existências, fomos conduzidos pelos instintos até tomarmos ciência do nosso potencial e passarmos a fazer as nossas próprias escolhas. O livre-arbítrio trouxe-nos a liberdade de ação, mas, igualmente, a responsabilidade pelos passos que trilhamos. Somos livres, portanto, para agir e para pensar, mas respondemos por todos os atos e por todos os pensamentos. E quanto mais o espírito aprimora o seu intelecto, mais liberdade ele alcança e, consequentemente, mais responsabilidade ele passa a ter e a assumir perante a vida. É a mais pura e concreta manifestação da lei de causa e efeito. Neste contexto de liberdade de escolha, no nosso caso, optamos pela doutrina espírita. Por encontrarmos entre seus princípios aquele que nos afigura a chave mestra para que possamos abrir a nossa mente e encontrar no íntimo do ser aqueles princípios embrionários chamados virtudes. A mim me tocou muito fundo quando me deparei no início dos meus estudos acerca da doutrina com o princípio que os próprios espíritos dizem que de todos é o mais importante, que é o princípio da lei de amor, de justiça e de caridade. Foi ali que descobri, ou relembrei, que o amor de Deus rege todas as ações em benefício de seus filhos, de forma idêntica, sem privilégios, sem deferência, preferências. Deus não tem os seus eleitos, aquele que ele goste mais, que ele goste menos. O Pai nos ama a todos, e este amor reflete em tudo o que ele nos dá para que a gente chegue ao nosso fim, que é a felicidade. Mas fica para nós o trabalho de evolução.
o trabalho de encontrar o caminho e seguir. E a doutrina espírita proporciona não apenas o conhecimento seguro acerca das leis que nos governam, mas também nos apresenta uma gama fantástica de possibilidades, um roteiro de condutas a ser adotado perante si, perante o próximo e perante Deus. Mas não é a simples adesão ao movimento espírita que nos transformará em homens de bem. É preciso muito mais do que isso. Allan Kardec, o insigne codificador da doutrina espírita, assinalou no capítulo 17 de O Evangelho segundo o Espiritismo que reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua transformação moral. Muito bem. E pelos esforços que faz para domar as suas más inclinações. E perguntamos: estamos realmente seguindo o que Kardec nos recomendou? Estamos realmente no íntimo buscando aquilo que ainda nos mantém atrasados? E quando descobrimos intimamente os nossos equívocos, estamos trabalhando corajosamente a nossa reforma, o nosso melhoramento? Ou será que a nossa vaidade, o nosso egoísmo ainda impera neste momento de nova era? É uma situação grave. E isso já vem sendo falado há muito, muito tempo por todos aqueles que militam, que ocupam as tribunas, os estudos sistematizados, o atendimento fraterno. Mas principalmente por aqueles irmãos que, mesmo já tendo condições de estarem vivendo em atmosferas melhores, usufruindo, quem sabe, de mundos de regeneração, porque conquistaram com o seu trabalho o direito de lá estar, pediram para ficar. Quantos espíritos de escola que já estariam em plenas condições de habitarem nestas moradas infinitas, regiões melhores, sem essas nossas aflições? Mas
decidiram que deviam ficar. Ou porque almas queridas ainda permanecem no atraso. Ou porque coletividades ainda necessitam dos esclarecimentos lúcidos. Ou porque amam auxiliar. Jesus está conosco e permanecerá sempre. E esses trabalhadores que compreenderam a mensagem, que efetivamente descobriram qual que é o verdadeiro papel do espírita encarnado e desencarnado, continuam contribuindo para a nossa evolução. Podíamos aqui citar vários. Bezerra de Menezes, Viana de Carvalho e tantos outros que ainda trabalham diuturnamente para nos auxiliar neste processo, para que venhamos a assumir as verdadeiras responsabilidades que todos nós, espíritas ou não, teremos que necessariamente assumir. Mas vejamos o que diz numa breve síntese o espírito Viana de Carvalho, a mediunidade de Divaldo Pereira Franco, na obra Espiritismo e Vida. Em poucas palavras, o texto é um pouco maior, nós fizemos um pequeno resumo. Ele nos diz que o ser humano, quando descobre o Espiritismo, é tomado de especial alegria, passando a compreender as razões lógicas da sua existência, os mecanismos que trabalham em favor da felicidade, experimentando grande euforia emocional. Quando o Espiritismo penetra na mente e no sentimento do ser humano, opera-se-lhe uma natural transformação intelecto-moral para melhor, propondo-lhe radical alteração no comportamento, que enseja a conquista de metas elevadas e libertadoras. Quando o Espiritismo encontra guarida no indivíduo, logo se lhe despertam os conceitos de responsabilidade, coragem e fidelidade à nova conquista. Mas agora vem a advertência. Se nós pararmos para pensar um pouco, nós podemos nos colocar numa ou noutra categoria de adeptos ao Espiritismo. Diz ele, nem todos, porém, alteram a conduta convencional a que se acostumaram. Ao entusiasmo exagerado, sucede o convencionalismo do conhecimento sem a sua vivência diária, aguardando recolher conveniências e soluções para os problemas afligentes, sem maior esforço pela transformação moral. Não se afeiçoando ao estudo correto dos postulados espíritas e neles reflexionando, detém-se nas exteriorizações das informações que recolhem, nem sempre verdadeiras, tornando-se apenas beneficiários dos milagres que esperam lhes aconteça a partir do momento de sua adesão. Com o tempo e a frequência,
frequência às reuniões, acomodam-se ao novo ritualismo da participação sem realizações edificantes, ou entregam-se à parte da assistência social, procurando negociar com Deus o futuro espiritual em razão do bem e da caridade que acreditam estar fazendo. É comum a esses adeptos precipitados, passando algum tempo, apresentarem-se decepcionados e tristes, informando que esperavam muito mais do Espiritismo e que encontraram pessoas confusas e perversas, insensatas e desequilibradas no seu movimento. Da alegria inicial exagerada, passam à crítica contumaz, à maledicência e o azedume. Afinal, essas responsabilidades não é do Espiritismo, mas daqueles que o visitaram levianamente e não incorporaram à vida espiritual os ensinamentos excepcionais de que se constitui a sã doutrina. Continua o amigo Vieira de Carvalho, dizemos: de boa maneira que esses neófitos não se preocuparam em conseguir a auto-iluminação, o mesmo sucede com outros adeptos que os precederam, acostumados que estavam ao ócio espiritual, à leviandade religiosa, aguardando sempre receber, sem a menor preocupação em contribuir. Em muitos que permanecem na irresponsabilidade do comportamento e na falta de coragem para arrostar as consequências da sua conversão ao Espiritismo, demorando-se na dubiedade, nas incertezas que procuram não esclarecer, receando os impositivos da fidelidade pessoal à doutrina, instalam-se as justificativas infantis para prosseguirem sem alteração, esperando que os Espíritos realizem as tarefas que lhe dizem respeito. Outros ainda, viciados na conduta da inutilidade, esperam ter resolvido todos os problemas de saúde, de família, de economia, e se surpreendem quando são convocados a experimentarem nesta existência os fenômenos da enfermidade, dos desafios domésticos e financeiros, sociais e profissionais, que não desejavam lhes ocorresse em decorrência pura e simples de sua adesão ao Espiritismo. Vieira de Carvalho foi, sem dúvida nenhuma, enquanto encarnado, um dos espíritos que mais colaboraram na divulgação da doutrina. Nascido por volta de 1873, 74, foi militar e, em razão da sua atividade profissional, moveu mundos para divulgar a doutrina espírita. Em todos os locais onde foi chamado a exercer a sua atividade profissional. Mas não era como hoje. Não tinha essas facilidades que hoje temos.
O Espiritismo estava praticamente iniciando no Brasil. 1800, 1900, 1910. O Estado não era laico como hoje, possibilitando a todos exercerem com liberdade de expressão a sua fé. Não. Viana foi daqueles espíritos que trabalhou em prol de um ideal que ele considerava justo, até o instante que foi chamado a habitar novamente o plano dos espíritos. Embora desencarnou jovem, pouco mais de 50 anos de idade, dedicou-se desde a mocidade a trabalhar, a assistir e a ajudar. E são essas as credenciais deste espírito que nos mostra que este movimento que ele tanto auxiliou, que ele tanto trabalhou, ainda traz as imperfeições características do homem velho. Somos, com certeza, muito ínfimos, individual ou coletivamente, para determos a marcha do progresso. Não há como. Sabemos que legiões das sombras procuram atrapalhar a marcha evolutiva do progresso humano. Mas somos, por outro lado, perfeitamente capazes, ricos em potencial individual e coletivo, a assumir nosso papel, desde que assumamos as responsabilidades necessárias. E se por alguns instantes nós estacionemos nas dúvidas, sem saber qual o caminho correto, a espiritualidade não perde tempo. Novas mensagens são trazidas do alto. O apóstolo da caridade, Dr. Bezerra de Menezes, na obra Seara Bendita, tem um texto extraordinário. A mensagem, para quem for procurar, chama-se Atitudes de Amor. E ele nos coloca, com muita propriedade, algumas situações que os historiadores provavelmente já devem ter se dado conta. O que ele nos diz? Que na sua fase inicial, os seus primeiros 70 anos, a doutrina espírita teve como objetivo se fixar, como doutrina efetivamente. Na fase seguinte, mais 70 anos, a fase de divulgação. Momento em que a doutrina espírita se espalha pela humanidade. De todas as formas, palestras, discussões, questionamentos.
um momento é outro. Passamos ao período derradeiro da maioridade das ideias espíritas, onde se testará a vitalidade de seus postulados nas artes, na ciência, nas leis, na filosofia e na religião, conduzindo as comunidades que lhe absorverem os princípios a novos rumos para o bem do homem, através da mudança do próprio homem. É o período da atitude. É a etapa da fraternidade, na qual a ética do amor será eleita como meta essencial. E isto para não nos esquecermos do que o Mestre Jesus asseverou quando aqui esteve. Meus discípulos serão conhecidos por muitos se amarem. E o Espírito de verdade também assinalou: amai-vos e instruí-vos como plataforma do verdadeiro espírita. E esses ensinos deverão constituir a base do programa transformador para nossas metas ante a era nova. O codificador, na Revista Espírita, de outubro de 1866, disse-nos: chegou o período de reinar entre os homens a caridade, a fraternidade, a solidariedade, para assegurar o bem-estar geral. Então, que tiramos desses breves momentos de reflexão? Tem coisa errada? A providência divina se equivocou? Não. Ah, foi um erro de estratégia dos espíritos superiores? Não. Está tudo planejado. Nos mínimos detalhes, antes mesmo da formação do próprio homem, toda a assistência necessária nós estamos recebendo. E mesmo assim, teimosamente, continuamos na irreflexão injustificada, na preguiça de mudar o que deve ser mudado. Porque o Espiritismo que nós entendemos é aquele que necessariamente vai trazer responsabilidade de conduta. Todo comportamento humano, todas as diretrizes, tudo está absolutamente desenhado nas obras básicas, nas obras complementares, nas mensagens que recebemos dioturnamente no mundo espiritual. Nós insistimos e continuamos o caminho equivocado de hoje, de ontem, e se não pararmos, de amanhã. Só que uma hora precisamos trocar de escola, e a troca de escola
geralmente traz traumas necessários, mas traz. O espírita sincero, que se redescobre através do conhecimento doutrinário, transforma-se em verdadeiro cristão, conforme os padrões estabelecidos pelo mestre Galileu. Não se permite justificativas infantis após os insucessos, levanta-se dos erros e recomeça as atividades tantas vezes quantas ocorreram. Tenha coragem para o autoenfrentamento, libertando-se dos inimigos de fora para vencer aqueles de natureza interna, sempre disposto a servir e a amar. Evocando os mártires do cristianismo primitivo, enfrenta hoje valores decadentes da ética e da moral, graves problemas sociais e morais, que lhe exigem sacrifício para uma existência honorável, sem os conchavos, com a indignidade, a traição e o furto legalizado. Torna-se alguém intitulado como portador de comportamento excêntrico, porque tem a coragem de manter a vida saudável, mantendo-se digno em todas as circunstâncias, responsável pelos pensamentos, palavras e atos, incompreendido e não poucas vezes perseguido, mesmo nos locais em que labora doutrinariamente, em face da conduta doentia dos acostumados à leviandade e ao ócio. Sem qualquer dúvida, a adesão ao Espiritismo impõe a consciência de responsabilidade e de coragem. Para tornar-se verdadeiramente espírita, todo aquele que lhe sinta a sublime atração, tomando, enfim, como modelar a conduta de Jesus, o Espiritismo trá-lo de volta, desmistificado das fábulas que o envolveram durante os tempos, real e companheiro de todos os momentos, ensinando sempre pelo exemplo de que suas palavras se revestem. Quando, meus irmãos, o Mestre Jesus nos diz que na terra nós teríamos aflições, ele não quis dizer com isso que nós estaríamos condenados ao sofrimento. Muito, mas muito pelo contrário. É uma fala de encorajamento ao homem, ao novo homem. Porque, mesmo convivendo na adversidade, nós sabemos o que nos espera, que está a nos aguardar logo ali, quando decidirmos definitivamente em assumindo as nossas responsabilidades como espíritas verdadeiros, seguindo. Porque ele mesmo nos falou: tenha bom ânimo. Para não nos desesperarmos com o mal, para não titubearmos diante dos caminhos que a vida vem a nos oferecer, para não nos distrairmos com as condutas levianas, com os comportamentos deslocados,
que a vida nos apresenta diariamente. Se abrirmos um jornal, ligarmos uma televisão, ouvirmos um rádio, nós vamos ver notícias estarrecedoras. Homicídios, roubos, sequestros, guerras, abortos e insaciável sede do homem de destruir. Se olharmos por esse lado e focarmos apenas esse aspecto da vida, é possível que muitos de nós que ainda não conseguimos sentir o Espiritismo, possamos nos abater. Mas imaginemos que no dia de hoje nós podemos contar o número de homicídios ocorridos hoje. É para isso que servem as estatísticas. As quantidades de furto de automóvel na nossa cidade. Os desvios de verbas públicas. Mas seremos capazes de contar também o número de irmãos que nesse nosso dia de 24 horas não praticaram um suicídio porque receberam o amparo do homem? Quantas mulheres às portas de consultórios criminosos desistiram hoje de praticar o aborto? Quantos espíritos obsessores no dia de hoje foram instruídos e consolados nas centenas de centros espíritas sérios no Brasil afora? Não dá para contar. Até porque está fora da estatística. Está fora do noticiário. Não dá ibope. Ninguém quer divulgar isso. E tem gente que patrocina 1 milhão, 2 milhões, 3 milhões de reais por 1 minuto de intervalo de jornal nacional, que nos transmite apenas essas ideias de que o mundo está totalmente desfocado, de que o homem perdeu de verdade o rumo do que é digno, do que é correto, do que é moral. Jesus disse: eu venci o mundo. E ao dizer isso, ele está nos colocando que o mundo tem jeito. Que nós podemos dar um jeito nesse mundo. Começando por nós. Cada um de nós. No íntimo. Corrigindo amanhã. Um defeito. Um equívoco, buscando a paz íntima, porque se descobre um espírito imortal a caminho inexorável da felicidade.
E numa página, já encaminhando o encerramento, luminosa, mais uma vez, o grande benfeitor Bezerra de Menezes, muito recente, foi uma psicofonia através do médium de Walter Erfran, realizada agora em setembro, no dia 8 de setembro de 2013, um congresso em Conquista da Vitória. E ele nos diz o seguinte: a reencarnação nos convida a esse processo evolutivo para que sejamos hoje melhores do que ontem, amanhã melhores do que hoje. O nosso desafio de momento, em que a violência é graça, e nós temos a consciência de que essa violência urbana, a violência da Síria, a violência internacional, é fruto da nossa violência pessoal. É necessário que paremos e façamos uma grande reflexão em torno dos objetivos essenciais da nossa existência na Terra, perguntando de maneira profunda e significativa: o que queres que eu faça, Senhor? Quando ele apareceu às portas de Damasco ao inimigo, a sua pergunta foi caracterizada pela ternura: Saulo, Saulo, por que me persegues? Quantas vezes estamos repetindo essa mesma pergunta? Porque a dor agasalhou-se em nosso coração, porque o sofrimento tomou conta do país, da nossa alma. Saulo, no entanto, teve a sabedoria de contra-interrogar: Senhor, era o servo que encontrar seu amo, o escravo que encontra seu senhor. Que queres que eu faça? E ele respondeu: vai a Damasco, e ali te dirão o que deves fazer. Damasco, filhos da alma, é a província da nossa consciência. Sigamos em direção da nossa consciência e descubramos o que nos é lícito fazer diante dos desafios que se encontram em nossa frente. Jesus veio para que tivéssemos vida e vida em abundância, e nos ofereceu em holocausto a sua vida. Não temais aqueles que permanecem no mal. Não vos podem fazer mal algum se não aceitardes o desafio do seu atrevimento. Com Jesus aprendemos a permanecer no bem. A dor, a que a todos nos assalta, é nada mais do que o acidente de percurso, induzindo-nos ao amadurecimento espiritual. Sem qualquer masoquismo, bendigamos a dor libertadora, que demonstra a fragilidade do corpo no qual estás e a debilidade das forças morais a que a todos nos caracteriza. Somos da divina luz gerados. Permitamos que o Deus interno expanda-se e consiga vencer todas as trevas. Ide e amai. Parte daqui com a alma repleta de esperanças e perdoai, mesmo aquele que parece não ser credor do perdão. Porque a vós fará bem. A justiça divina, seu modo e tempo, realizará a retificação do infrator.
os espíritos espíritas que aqui se encontram em nome da brasilidade espiritual, enternecidos, distribuem energias saudáveis por sobre todos nós que nos ouvis e onde quer que estejais e que acompanhais esse momento de clausura por mais uma etapa que oferece iluminação para as consciências. Saí daqui, modificados pelo Espírito do Cristo, vós que tendes a honra e a glória de conhecer Jesus. E quando alguma noite vos parecer excessivamente tempestuosa, buscai a estrela de primeira grandeza de Jesus e segue o seu rumo para que o eterno ele passe a viver em nós. Muita paz, filhos da alma, são os votos do servidor humilde e paternal sempre, Bezerra. Obrigado a todos pela presença. Obrigado.